Galera, e essa chuva que não para? Eu achei que fosse parar. A última vez que eu fiz o vídeo já tava abrindo o sol, tava tão legal, mas olha, foi questão de uma hora de sol e acabou. Aí ó, chuva, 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 chuva. É bonito, mas cansa. Tô cansada já. Aí ó, daqui a pouco minhas flores vão até morrer afogadas. Eu não é, Troia? Troia! Vem cá! Olha a chuva! Vem cá, Troia! Vem cá, mamãe! Aí, ó! Caíram todas as folhas das árvores. Aí, ó! E essa chuva que não passa? Hein? E essa chuva? Me fala! Pois é, aí, ó! Que foi? Tá procurando o que, neném? Aí, ó. Chuva, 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 chuva. Pois bem. Dá o caderninho vermelho. Dá o caderninho vermelho. Aí, ó. Gente, como é que eu vou trabalhar assim? Internet tá péssima. Não sei nem se eu vou conseguir transmitir esse vídeo. Vamos lá. Aí, tem uma coisinha pra falar pra vocês hoje. Apesar de tá chovendo, né, Troia? Vamos lá. Então vamos dar uma adiantadinha aqui, ó, galerinha. Hoje, 27 de janeiro, Luiz Paulo Pardinho tá fazendo aniversário. Parabéns! Aproveitando então, ó, Pedro Oliveira tá mandando um beijo pra Troia. Troia, vem cá. Vem cá, neném. O Pedro tá te mandando um beijo. Você tá com a bola na boca? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Empresta a bolinha. Cadê essa bola? Você tá com a bola na boca, neném? Deixa eu ver. Olha só, escondendo da mamãe. É, beijinho pra Troia foi dada. Quem mais, ó? Galerinha. Aqui, ó, amigão novo. Brahma Gigante Calopsita tá precisando de mais inscritos. Vilmar Macedo, aprontam, mais inscritos. Criação Oliveira, mais inscritos. Galerinha, vamos ajudar o pessoal? Aqui, ó, Galos Combatentes de Briga também quer mais inscritos. Eu não tô falando dos outros, gente, porque os outros são beijinho pros bichinhos que estão lá no outro quintal. Mas com essa chuva, sem condições de ir pra lá, tá bom? Então é isso, pessoal. Um beijão da chuva pra vocês. Tchau.